Como aprende a jogar jungle, o que recomenda? Assistir muito vídeo, mano, sem entender. Escolher um herói e praticar. Pô, tem altas skins na loja, hein, mano. Queria muito essa do Leicin. Nossa, tem a do Vlad também. Soraka, Nidalee. Pô, eu não aguento mais ouvir a Loki, velho. Sério, saturei já. Nossa, mano, podia aparecer uns DJ novo, né, mano? Pô, da hora o som dele, mas porra. What's up? Do you smurfing? Yes. I'm from Canada. Knife. I'm bootcamping. Best server. Já sei. Tomorrowland. Agora sim. Agora temos uma música. Eu vou de Chaco de novo. Get ready. Get ready. Pingo, eu tô precisando de um PC gamer, aonde tem um PC que seja na faixa de 2 e 3k pra eu comprar, ajuda aí. Exclamação conectados, vai sair o linkzão aí, só clicar e dale. Cupom Pimpimenta pra frete grátis. Aí tem 3 opções lá que a loja montou, você escolher aqui que mais curtir. Já está todo mundo aqui comigo? Sim! Todo mundo preparado pra gravarmos tudo isso? Sim! Mas pera. Tô vendo todo mundo com o celular levantado, mas... hoje vamos fazer diferente. Ah, bora rapaziada, arruma o challenger, tá o estrelato. Todo mundo conectado então? Sim. Estamos gravando esse show pra ficar eternamente no YouTube. E no nossa... YouTube, Nia. Vocês estão comigo? Não. Podem me ajudar? Não. Eu acho que meu bot é troll, velho, esse pô. Não beba, mas não dirige. É a história das nossas gravações. Ah tá, achei que ele ia sair vivaço. É só track boa. Uhul. Quem tá comigo, grita alto. Bem alto. Mais alto. Mais alto. É agora ou não é? É agora. É agora ou não é? É agora. Grita mais. Meu top tá trolando. This game is bug. What the fuck? Queria muito matar bot. Ah, vou dar B mesmo. Mano, é muito troll por parte do Leicin guivar o bot e campar o top. Mas o meu Kleber tá de parabéns com essa gameplay dele aí. Tem que ter louco aqui. Que merda, hein? Não sei se eu vou ganhar esse game. Tá osso. Tá difícil. Ah, velho, que bad. Perdi o blue, né, velho? Tô lado. Pog. Boa tarde, Narigão. Ainda existe o X1 com subs? Então, no momento eu não tô fazendo, não. Mas vai ter. Mas acho que só ano que vem agora. Ei, tomou um daninho, hein? Chaco é muito merda, KK. Sim, muito merda, Chaco. Chuta aí! Meu top tá se fudendo. Tá placando os pecados. Ué, bagulho bugado, velho. Eita, tá levaram já. Que pariu, velho. Mano. Ah, velho. O cara foi divar sem o wave, mano. Sem o jungle, sem nenhuma, mano. Pior que a gente tava mó na frente, mano. Entregar essa vantagem é... é surreal, mano. Nossa, os caras são muito ruins, mano. Não é possível. Credo, velho.
Véi, que vontade de dar um tiro no meu... Me matei, fui meio burro. Achei que eu solava o Lee, mano. Tancou pra c... Quer dizer, eu que não dei dano. Ó, oh, nice. Vou pegar o drag. Caralho, moleque. Tem um ali no Arauto. Caralho, agora eu me arrisquei, hein, mano. Pô, pior que essa Irelia aí tá full dano, mano. Ninguém toma da torre, mano. Tá, Mac, tô vivo. Brabo. Alô, Pimpimenta, quando rushar tem da jungle com o Chaco e quando não? Cara, ultimamente eu tenho rushado todas as vezes, velho. Dignite fica bem forte. Quase, Slizzy, quase, quase. Mãos para o alto, Slizzy. Você tá preso, seu criminoso. Tenta fazer a build com crítico. Mas eu acho que o spike do outro item de letalidade é muito melhor, mano. Qual é o meu teclado? O da Red Dragon, não sei qual que é, mas faz barulho pra c... Eu ganhei um hoje lá que os caras me mandaram pra quebrar o gaio. Só que o cabo não chega. Aí eu tô com essa metralhadora aqui, rapaziada. GG é o Played. GG é bom jogo. Da hora. Friela usada. Jogou bem. Grande zangado. Quanto tempo você fica treinando jogando por dia? Mano, normalmente o dia tem 24 horas. Eu durmo 8. 24 menos 8. 18. Acertou, miserável. 18 não, é 16, né? É 16. Aí eu pego, estudo 14 horas por dia e estudo duas. Não, o que eu falei? Eu jogo 14 horas... Não, eu estudo 14 horas por dia e estudo duas. Não, eu jogo... Não. Calma, eu estudo 14 horas... Podemos ver o efeito aqui da erva, né? Desde cedo. 6 da escola. Aí, mais... Calma aí que eu tô jogando. Oxi! O Giangada tem a burra vasta, né? Essa, velho? O cara ele tá com o cabrito antes do cabrito pegar. E quando o cabrito chegou, o cabrito pegou. What the fuck, velho? Mano, que bagulho bugado da... Velho. Mano, literalmente, mano, o bagulho full bugou, velho. Ele tinha dado R antes do cabrito chegar. O cabrito chegou, o bagulho do R pegou ainda, velho. É, tá bom. Giangada, na velocidade. Vai flechar? Dá aquele hit na torre. O velho nem... Mano... Alt F4. Acabou isso aqui, cara. Adizada. Vamos que vamos. É, rapaziada. Não tá fácil pra ninguém, mano. Pim Pim, fale três motivos pra te dar um sub. Número 1, você fica livre de AD. Número 2, você ajuda o Pim Pimenta. Número 3, você pode mandar o Billy Rico. Número 4, é o Trun Léo. Valeu pelo sub. Uma chuva de Pog, Chimp, Billy Rico. Dale, meu parceiro.